Essa resolução visa regulamentar a situação de pessoas indígenas no processo penal. A gente vive um, tanto para o indígena quanto para o não indígena, é um sistema penitenciário que não serve para a sociedade. Ele é um instrumento que vai ajudar a cumprir o papel que todo juiz tem, que é dar garantia aos direitos fundamentais. E aí as carcereiras, as mulheres, já estavam dizendo qual foi o crime, qual é o artigo que você está enquadrado, o que foi que você fez de errado, qual é, foi droga, foi isso, foi aquilo. Falei, não, não fiz nada disso, não. Estou aqui por conta de uma luta de um povo. O CNJ editou nesse ano de 2019 a importante resolução 287, que trata da questão dos direitos dos povos indígenas, das pessoas acusadas em processos criminais. O intuito dessa resolução é justamente assegurar a essas pessoas o respeito à sua cultura e costumes. Fizemos uma proposta de projeto de lei, a gente já tinha falado no CNJ em outras épocas, todo mundo estava acordando o problema e o CNJ tomou por si esta tarefa de regulamentar a questão indígena dentro do campo jurídico criminal. A resolução não cria direitos. Na verdade, ela assegura a aplicação de direitos no âmbito do sistema de justiça, direitos esses já criados por documentos jurídicos de fundamental importância, como o Estatuto do Índio, a Constituição da República de 1988 e a Convenção 169 da Organização Internacional do Trabalho, um tratado internacional subscrito pelo Brasil. Meu nome é Jaciara, né? Meu nome de registro, e meu nome em Guarani é Paramirim. Moro aqui nessa aldeia, nessa terra indígena, na verdade, desde pequena. E atualmente eu tô como assistente social da UBS. Mas eu atuei alguns anos antes como professora dentro da comunidade. Só pelo fato de algumas famílias ser tão tradicionais, de viver tanto dentro da comunidade, de não falar bem o português, apesar da gente estar em 2020, existem muitas famílias que vivem só o cotidiano da comunidade, seguem a cultura, a tradição, falam mais o Guarani. Para garantir a autodefesa da pessoa indígena, será disponibilizado intérprete. Mesmo que ela compreenda o português, ela tem direito a ser ouvida tanto pela autoridade policial quanto pela autoridade judiciária e na sua língua materna. Temos indígenas que chegam para conversar com o juiz e, pelo fato de já não falar o português direito, ele vai confirmando tudo aquilo que é perguntado a ele. É para não se colocar na posição ainda mais vulnerável como não entendedor da língua. Outros nem se autodeclaram indígenas pelo mesmo medo de sofrer um preconceito maior. E aí tem gente que pergunta por que que nós não limitamos o laudo antropológico só para antropólogos. É que nós temos muitas comunidades, especialmente na Amazonas, que não tem antropólogo que conhece a língua, tem missionário, tem outros agentes que trabalham com os indígenas e podem explicar melhor qual é a sua cultura. Essa orientação para os magistrados, ela é muito importante, e o laudo antropológico, ele é importante durante todo o processo penal. E aí vem o primeiro marco que eu considero fundamental, que é a questão da identidade. A identidade se dá num movimento interno do ser humano, junto com a sua própria coletividade. E só a própria pessoa é que tem condições de dizer se ele é indígena ou se ele não é indígena. O que que significa autoidentificação étnica? Significa que não é o Estado que define quem é e quem não é indígena. Na verdade, quem
define o que é ou o que não é indígena é o próprio sujeito de direito indígena. Às vezes até negado o laudo antropológico, mas que era muito necessário esse laudo para poder dizer que a comunidade já havia aplicado uma pena para aquela pessoa, ou que a comunidade estaria disposta a aplicar as suas próprias leis para aquela pessoa. O laudo antropológico criminal é para ver se na compreensão do indígena isso seria considerado crime. Em relação às mulheres indígenas em situação de prisão, a resolução também traz alguns dispositivos que vão, inclusive, de encontro às regras de Bangkok e à Lei 13.769 de 2018, que prevê a possibilidade de substituição da pena privativa de liberdade por prisão domiciliar para mulheres gestantes e mulheres em situações que tenham alguém que estejam sob a sua dependência. No período em que meu irmão Cacique Babau e Givaldo foram presos, aí eu estava tava com meu filho recém-nascido. A gente estava na luta intensa, onde a gente estava com o maior confronto aqui entre a Polícia Federal, mais os fazendeiros e os pistoleiros dentro da área. E a gente está na área de retomada. E a Federal constantemente aqui dentro, sem apaisando e ameaçando as pessoas, e saíram vários mandatos de prisão. E nesse período, aí eu recebi um convite para ir para Brasília, para uma reunião da CNPI, Comissão Nacional de Política Indigenista. Peguei o táxi, fui para o aeroporto, peguei o avião. Aí, Nilhéus, na hora de eu descer, aí as pessoas iam descer na minha frente, a aeromoça recebeu um telefonema. De cima eu já tinha visto, né, o carro lá embaixo, falei assim, ih, já conheço, né? Já conhecia, falei, ih, a Federal tá lá embaixo. Falei, agora ficou difícil, né? Se fosse na mata era mais fácil. Aí eu desci, aí eles vieram até a mim, me perguntaram meu nome, eu me identifiquei. Ele era a minha companhia. Aí eu falei, tá bom. Daí eu falei que eu podia ligar pra minha família, que tinha chegado. Aí eles não deixaram, eles não disseram que não podia ligar. Eu falei, como? Então eu tô presa. Ele, não, você não tá presa não, você vai ser ouvida, só ouvida. Eles fizeram, foi ouvir sobre a questão do projeto aqui de eletrificação da região, que é o projeto que a gente tinha feito de luz para todos. E aí onde os políticos aqui da região estavam desviando o projeto. E eles deixaram um caminhão, eu grávida, com a barriga enorme, inchada. Aí disseram que eu roubei um caminhão trucado de carregar poste, sem eu saber dirigir, sem ter né, carta nem nada. Indiciaram os do juiz, eles disseram que eu já estava indiciada desde o mês de março. Eles iam me prender no dia que eu dei entrada na maternidade para ter meu filho. Eles iam me prender lá, mas como ele viu que meu estado era um estado de risco, que eu estava muito inchada, e meu parto foi cesáreo, aí eles não me prenderam, resolveram deixar eu ir embora. Nós temos já um registro de preocupação do Poder Judiciário em relação ao cumprimento de penas pelas mulheres. E por quê? Porque elas efetivamente cumprem um outro papel social. E teve uma família que me procurou, que um parente tinha sido preso e gostaria de saber de como que está essa pessoa, mas não sabia nem como fazer, não sabia nem onde a pessoa estava, só sabia que ele estava numa outra aldeia, que a polícia chegou, que a polícia prendeu, mas não sabe para onde foi, não sabe quem quando seria a audiência, quem for, se foi acusado, quanto tempo, não sabia nada. E aí a gente vai ter que achar uma maneira de explicar para essa população quais são os direitos delas falarem que são indígenas. Não podem ser proibidos a falar sua própria língua. Tem direito a pajé, ou quem é o rezador da comunidade. Deve ter o mesmo direito de qualquer religião organizada de visitar. Em relação às mulheres indígenas, nós temos ainda um plus, porque são as mulheres indígenas
as que, de maneira geral, perpetuam a própria cultura. São elas que dão continuidade, em alguma medida, de toda a cultura de um povo. Se a pessoa tem direito à liberdade condicional e vai ter algumas restrições, essas restrições têm que ser em conjunto com a comunidade. Não adianta como um juiz soltou os indígenas, mas falou que eles não podiam voltar para a aldeia. Então, onde que eles vão ficar? Na rua? Nós estamos analisando, revisando, entrevistando todos os indígenas para que mesmo aqueles que já estavam presos por ocasião da edição dessa resolução possam receber também aquelas diretrizes estabelecidas na resolução. As normas que estão nessa resolução de cumprimento obrigatório por todos os juízes e desembargadores têm previsões específicas em relação às mulheres. O encarceramento, de regra, deve ser evitado ao máximo, porque ele se mostrou que não é uma política que dá validação. Eu acho importantíssima essa resolução, mas eu acho que é importante que se haja um trabalho também de levar essa informação para as outras lideranças, sabe? Seria interessante que houvesse seminário ou conferência referente à questão de justiça, que tivesse indígenas representantes, né? Acho que essa resolução, ela vem para somar com uma luta de muito tempo na defesa desses direitos dos indígenas e para tentar orientar realmente, para encontrar a chave de um processo penal que seja de fato justa, né, e que não extrapole os seus limites. Essa resolução tira da invisibilidade as pessoas indígenas em situação de prisão. Isso é muito importante e, por isso, essa resolução é muito bem-vinda. Para mim, que tenho trabalhado nesta área há mais de 30 anos, essa resolução é um sonho realizado. Eu acho que é preciso acertar esses passos para que a gente tenha realmente um sistema de justiça que efetivamente faça o seu papel e realizar a justiça.